Oi pessoal, eu sou o Otávio e não consigo fazer manobras e falar ao mesmo tempo. Pessoal, eu sou o Otávio e agora em outubro eu vou estar na PyBR12, a Python Brasil, conferência de Python que reúne os programadores. Vocês podem ver aí meu vídeo sobre a galera fera que vai estar lá. E eu vou dar uma palestra sobre malabarismo e Python. Em malabarismo eu não sou tão bom assim, não. Será que em Python eu faço melhor? Não sei. Vamos lá, aparece lá para conferir. Beleza? Um abraço.